fazia, a gente pegava o cipó batata. Que cipó batata é esse? É aquele lá, senhor. Olha lá, aquele verdinho lá que tem lá no canto, tá vendo lá? Aquilo é cipó batata. É uma beira do ar que dá na praia. Aí é um cipó assim, uma corda. A gente pegava um bocado dele e amarrava um no outro. Aí um menino agarrava numa ponta e outro menino agarrava numa ponta e fazia uma rede. Entendeu? E isso ia cercando o peixe. Quando a onda vinha na beiradinha, jogava os peixes na beira para o galo, sardinha, cavalinha. Entendeu? Jogava, entendeu? Quando a onda batia, quando a onda vinha. Bonito pôr do sol, né? Hoje foi um bom pôr do sol. E eu creio que amanhã vai ser melhor. Você estava onde que chegou com esse barquinho azul? Eu estava botando rede, né? Pôs rede aonde? Eu pus lá na. Numa pedra chamada Pedra do Santo. Aonde que é a Pedra do Santo? É entre a Ferradurinha e Jeribá. Entendeu? Um lugar que os barcos não passam e as tartarugas não tem tartaruga para pegar na rede. Entendeu? Para proteger as tartarugas, o barco não pegar a rede. Entendeu? É desse jeito. Entendeu? É bom ficar vendo essa paisagem, né? É, eu não me canso disso aqui não, mano. Você vê que cada dia é uma paisagem diferente. Cada dia é uma paisagem diferente. É igual comer peixe. O peixe, cada peixe tem um gosto. Cada peixe tem um gosto. Então por isso que o pescador não cansa de comer peixe. Entendeu? Cada peixe tem um gosto. Entendeu? Um mais forte, outro mais fraco. Entendeu?